ainda não é a revanche dos 7-1. Olha o gol! Mas é para começar a definir o time da Copa. É dele, Paulinho! Para medir a nossa força. É do Brasil! Hoje, 15 para as 4 da tarde, ao vivo de Berlim, Brasil e Alemanha. É amistoso, amigo, mas haja coração! Viver.